Opa! Bom, E aí, gente? Bora pra segunda parte do vídeo. bom, Segura, a gente vai conversar um pouco com vocês agora. Primeiro vamos falar de quê, mano? então, a gente vai se apresentar melhor, né, pra vocês, como vocês que nos seguem aqui já viu o nosso primeiro vídeo, né, de como que surgiu o nosso canal. Então, hoje a gente veio pra falar um pouco quem somos nós, né? Exatamente. Então, fique até o final. Vai ser um vídeo muito legal, muito legal mesmo. Nós vamos contar um pouco como é a nossa história, né? Então, assim, se vocês gostarem, deixar bastante like, comentar, ativar o sininho, né? Compartilhar também com os amigos, a gente prolonga mais, né? Mais a fundo, referente a Hoje vai nós. ser só uma apresentação básica. Hoje vai ser um básico mesmo para vocês falar assim, quem é esse opabão, né, que tá aparecendo aqui? Quem é? Quem são? Então vai ser bem legal. O fogo tá ali ainda, desde o último vídeo, tá pegando fogo. Vou mostrar pra vocês, nossa fogueira. Tá aqui, a gente gosta, a gente explicou no primeiro vídeo, quem tava lá ficou sabendo. Então, pode começar? Bem basicão mesmo. Eu? É. Primeiro, meu Deus, né? Quer que eu comece? Pode começar. Opa, bom? Meu nome é João Vitor. Eu gosto que me chamem de Vitor, porque não sei, mas eu gosto de chamar de Vitor. Enfim, hoje a gente pegou para fazer vídeo pro YouTube porque a gente gosta de gravar vídeo, a gente gosta de ter contato com o pessoal da rede social também. Eu já fui também, já tive canal, já fui youtuber há muito tempo atrás, canal até legal. Hoje a gente tem um canal de música de rezo medicina da ayahuasca, rezo de rapé, rezo do xamanismo. E eu sou do xamanismo, eu não sou de religião nenhuma, a gente só tem uma filosofia de vida, que é viver livre. A gente não é preso a lugar nenhum, a ninguém. A gente é livre e a gente acredita na natureza, a gente acredita no poder das plantas de curar a gente também. A gente acredita na água, na terra. Os 4 elementos. Sim, Terra, fogo, a gente água e acredita ar. na natureza, basicamente, e a gente se conecta com ela pra gente receber ensinamento, cura e tudo mais. E hoje a gente vai, inclusive, até fazer uso de uma medicina que ela chama rapé, mas não é um rapé que você espirra no nariz pra você espirrar. É uma medicina pra te dar firmeza na mente, pra você se conectar aí com o mundo espiritual também. Não como a ayahuasca, mas também dá uma força. E eu tenho 22 anos, vou fazer 22 anos e consagro medicina há 6 anos. E basicamente é isso, a gente está na nossa casa. Tudo isso que a gente tem hoje, que a gente conquistou hoje, foi através da viagem que a gente fez para Alto Paraíso de Goiás. Não vou citar nomes, porque às vezes também eles nem querem que cita, mas eu sou muito grato. Se um dia vocês assistirem esse vídeo aí, eu sou muito grato por tudo que vocês fez pela gente. E basicamente é isso, a gente destruiu tudo que nós tínhamos em 2024. No começo de 2024 a gente destruiu tudo que a gente tinha, móveis que a gente tinha, geladeira, casa. Vendeu tudo pra ir pro Goiás. E a gente nem queria voltar pro Uberaba, aconteceu que a gente voltou. E aí quando a gente voltou a gente foi agraciado aí, né? Também com o nosso esforço, trabalhando lá. A gente conseguiu arrumar uma casa, comprar os móveis, mobiliar certinho do jeito que vocês viram. Então nossa vida também é muito de superação, de desafio. Nossa vida é muito de perdas e ganhos. A gente deixa pessoas, porém a gente... pessoas que a gente deixou pra trás é porque a gente viu que era só um período, um ciclo. Então assim, a gente é igual borboleta. A gente às vezes entra no nosso casulo, mas toda vez que a gente sai melhor. Então a gente é feito de fase também. Todo mundo é feito de fase, às vezes a gente tá bem, às vezes a gente não tá. Mas a gente sempre procura entender a nossa fase para aprender com aquilo e melhorar para a próxima batalha que a gente vai ter. Então basicamente é isso, a gente é isso. Eu vou falar agora de mim, né, também. Sou músico, gosto de tocar, gosto de cantar. E agora eu passo a bola pra Daniela. Eu vou arrumar o fogo. Vamos lá. Então, né, amigos, eu me chamo Daniela,
Eu vou fazer 32 anos, né? Agora, dia 15 de abril, tá chegando, né? Meus 32 anos tão esperados. Eu tenho 2 filhos, né? Carlos Eduardo e Emanuele. Então, eles não moram, né, no Brasil, eles estão morando fora do Brasil. Mamãe ama demais, eles sabem disso. É o nosso maior fã, né, também. Quanto muitos também nosso maior fã, sou muito grata a Deus por isso. E há muito tempo atrás, bem antes mesmo de eu ter filhos, né, me casar, eu sempre queria gravar. Então, assim, eu já comecei, ficava gravando, fazendo as dublagens do TikTok, e daí vai. Então, eu nunca parei. Só que chegou uma fase da minha vida que eu tive que dar esse basta, né? Tive que dar esse basta, eu dei. E de repente voltou a fluir, né? Essa vontade de gravar, minha filha, né? Me incentivando, e eu tô assim, eu vou pensar. E então eu peguei, eu e o Vitor conversou e surgiu o nosso canal, né? Então assim, surgiu o nosso canal, foi do Neida, isso tudo, porque nós estávamos voltando para casa. E foi muito legal no momento, porque nós dois topamos na mesma hora, o nome, entendeu? E é tipo assim, super a nossa cara, né? Então assim, como eu disse pra minha filha. Então assim, gente, essa sou eu, né? Me evolui bastante com as medicinas da Ayahuasca, né? Tão sagradas medicinas da Ayahuasca. Se vocês estiverem gostando aqui, né, do nosso vídeo, desse vídeo também que a gente estamos nos expondo pra vocês quem somos nós, ative o sininho, deixa a notificação, compartilha também com os amigos nas suas redes sociais, porque aí nós fazemos um vídeo para vocês esclarecendo do que é a Ayahuasca. Qualquer dúvida que vocês tiverem. Então, continuando, né? A gente surgiu, né? O canal tão bonito, né? Essa é a nossa rotina, essa é a nossa vida, a gente é assim mesmo. Não é mar de rosas também, só que a gente tenta se melhorar. E a gente tá fazendo o que a gente gosta, né? A gente gosta de gravar, o Vitor gosta de editar, então, né? E outra, a gente também não tem uma rede de amigos muito extensa. Nossos amigos aqui mesmo eu, o Dani e o Fred, que a gente tem mesmo. E outros de outra cidade. E outros, que não vamos falar o nome. E uma família de outra cidade. Que não precisa. Que assiste a gente, que acompanha a gente, que apoia a gente, que acredita na gente também. Então, assim, é uma família. E outra coisa que a gente esqueceu de falar, que a gente tem um espaço aqui, esse espaço que a gente tá, por isso que tem fogueira, por isso que tem aquela parte ali da frente, eu vou mostrar pra vocês de novo. A gente tá de frente pra ela, ó. Vou apagar a luz aqui. Fica assim de noite, muito bonito. Então, gente, a gente tem esse espaço aqui pra gente conduzir cerimônias com ayahuasca. Celular de novo. Pra gente conduzir cerimônias com ayahuasca. O que é conduzir cerimônia com ayahuasca? É abrir trabalho de ayahuasca para outros irmãos. A gente faz aqui uma vez por mês e a gente serve a medicina da ayahuasca, que é um chá. A gente vai explicar no outro. É um chá feito de cipó e folha que te leva para o mundo espiritual. Basicamente é isso, te leva para dentro de você mesmo também. Então, se vocês quiserem saber mais sobre isso, a gente volta no próximo vídeo falando. Mas esse aqui é um espaço que a gente tem como sagrado, não é só a nossa casa, é um espaço sagrado. Por isso que a gente cuida com carinho, faz tudo bem feitinho, porque a gente tem aqui como um espaço sagrado. Agora, você terminou? Não terminei de falar. Não? Desculpa, parceiro, foi mal. Olha, vou te contar, viu? Foi mal. Então, gente, continuando o nosso assunto que o Vitor me travou, mas eu relevo porque é assim mesmo, sabe? A gente é assim. Então, assim, isso só mostra pra vocês que aqui é um canal que vai ter... Eu, às vezes, assim, nossa, Vitor, quero te matar, entendeu? E ele, nossa, Daniela, entendeu? Não tem aqui como é que fala? Um contexto? O que fala? Não, o contexto não tem um padrão igual não tem você vê. Padrão. Você vê no YouTube os vídeos de casal, é tudo a mesma coisa. Ai, amorzinho. Então, tipo assim, aqui não. Aí entendeu? se liga a câmera, um quebra-pau pra lá, quebra-pau pra cá. Então, aqui assim, nós faz ao vivo, offline também. Então assim, espero que vocês estejam gostando. Comentem aí pra nós o que vocês querem que nós trazemos pra vocês. Nós falamos de um outro assunto tão sagrado aqui também, né, das medicinas da Ayahuasca da floresta. Hoje nós vamos consagrar aqui essa medicina chamada medicina do rapé. Então assim,
ao Fred. Deixa eu só afinal. Então nós vamos consagrar essa medicina tão sagrada, né? O Vitor depois vai explicar pra vocês, a fumaça tá vindo no Fred, tá bom pra ele? Não, sai daí, Fred, vai pra lá então. Dá licença. Dá licença. Dá licença, vai pra lá. Dá licença, meu filho, por favor. Eu vou ter que levantar, porque senão ele não dá licença, gente. Ele é assim, viu? É o cordão umbilical que não faz isso. É um casca de bala. E a gente vai aproveitar e fazer um rezo indígena pra vocês. Isso, e depois o Vitor explica o que é a medicina do rapé. Então, ativa o sininho, entendeu? Ajuda nós, dá essa força pra nós, pra gente poder continuar esse sonho da gente, né? De continuar a permanecer, né? A gravar os nossos vídeos. Tem que dar um resultado, senão a gente não vai ficar gravando. Então deixa o like, compartilha, comenta aí nos vídeos, pra gente continuar gravando. Pra dar força pra gente continuar gravando. A gente precisa de um incentivo, né? Então é sobre isso. Se vocês quiserem saber sobre essas medicinas, vocês falam no comentário, nós fazemos vídeo, ó. Bora. Você quer colocar o telefone perto do fogo, será? Não precisa. Não? Então, gente, essa aqui é a medicina do rapé. É um pó feito de casca de árvore e tabaco orgânico. É aplicado no nariz. Tá no outro vídeo. É no outro? então deixa o like aí. No próximo vídeo eu explico. Olha, Mas gente, é uma o medicina Vitor, ele é muito paçoca. É uma medicina espiritual que te leva para o mundo espiritual, que aterra a sua mente também. Quando você tá com a mente perturbada demais, a medicina que te ajuda pra caramba. Por isso que ele vai ter que consagrar o rapé, porque ele tá perdido. Mas ele deu um spoiler. Mas de antemão eu quero dizer que essa medicina aqui, ela é muito sagrada, viu? Ela é muito sagrada mesmo. É uma medicina que tem que ter fé, né? Pra você consagrar ela. E acreditar, né? Então, assim, olha, a medicina do rapé. Então, vou me concentrar aqui, né? Pronto, gente, voltei. Tá lá o fogo pegando. Enquanto isso aqui, a gente vai cantando. Tomar um rapé aqui também. Só vendo se o violão tá afinadinho. Eu não vou pegar o baracá. Pega lá. Vai fazer muito barulho. Vai não. Vou pegar. Vai fazer. Pega lá. Tá bem desafiador pra mim. E é normal, gente, conversar bem fanha, porque os olhos também lacrimejar, né? É por conta da força do rapé. E a gente não pode respirar pela narina. A gente tem que respirar só pela boca. E é normal a gente escarrar a nariz, é tudo normal. Se eu espirrar é normal também, porque tô tratando sinusite, então... Se o Vitor chegar a pegar o saquinho dele assim, fugir um pouco da câmera, com respeito pra gente poder expurgar, né? É normal. E a gente vai explicar no próximo vídeo, só tô dando spoiler. House. House. Então, nesse momento, eu venho dizer pra vocês, sejam bem-vindos ao nosso mundo, no mundo da Dani e no mundo do Vitor. E sejam bem-vindos à nossa casa. House. Então, pessoal, a gente vai fazer um rezo da linguagem indígena. Janoiban, Unicuim. Um rezo de conexão com a natureza. Então, bora lá. House. House, pra vocês entenderem, é uma confirmação. Como se fosse um amém da igreja. House.
da mata, trago a luz da miração. Esses encantos místicos da UA, trazendo a transformação. Venho da mata, dos encantos da jiboia. Nesta floresta somos índios Arauacá. Venho da mata, dos encantos da jiboia. Nesta floresta somos índios Arauacá. Eu perdi na natureza, me dê paz, me dê firmeza, para eu poder caminhar. Eu perdi na natureza, me dê paz, me dê firmeza, para eu poder caminhar. Vou caminhando dentro dessa luz divina, a força que nos ensina, colorindo a miração. Agora a gente tira o rapé do nariz Eu já tirei, agora eu vou beber água. e o fogo tá estralando. Então, gente, basicamente é isso. A gente é isso. A gente é isso. A gente consagra medicina mesmo, rapé. Esse espirro também serve para tanto limpar o nariz, tanto para também voltar o espírito pro corpo. Assim eu aprendi com um pajé que explicou essa questão do espírito. Então, se vocês tiverem gostado do vídeo de hoje, é basicamente isso. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários que a gente vem nos próximos vídeos aí pra frente, explicando sobre. E gratidão pelas visualizações de vocês, gratidão pelos likes, pelos inscritos. A gente começou anteontem, já tá com quase 10 inscritos, eu acho. E é isso. Dia após dia a gente vai postando um vídeo aí pra vocês sobre o nosso dia a dia, sobre as palhaçadas nossas também. Porque a gente é espiritualista, só que a gente também vive de forma leve, brinca mesmo, faz tudo que a gente quer. Então é isso, gente. Obrigado. Quer falar alguma coisa? Beijo, gratidão. Deus abençoe cada um de vocês. E bora, hein, gente? Ativa o sininho pra vocês não esquecerem. Ó, dá like, compartilha com os amigos na sua rede social. E ó, tamo junto, hein? Tamo junto e até o próximo. Até o próximo. Ih!